Início da live. Vamos então para o momento paga-marreco do dia, né? Que o paga-marreco de hoje ficou uh, aí para variação da Cosmos, né? Se ele estaria positiva ou negativa hoje. 33% apostou que ela estaria negativa, 67% apostou que ela estaria positiva, com 3.495 bloquitos no fundo atual. Então vamos lá, que rufe os tambores. E vamos ver que pé que tá a Cosmos neste exato momento. Menos 2,47% aqui no valor em dólar. né? A gente sabe que a gente não se preocupa com os valores de baixo, né? O Pump nem tá no canal para cobrar ou para pentelhar hoje. Mas 2,49 quase negativou 2,5%. Por conta disso. Negativo tá? Olha lá, quem, quem apostou em negativo se deu benzaço. Então vamos lá, ó. Paga marreco, passem os seus bloquitos. Tá pago.